Olha onde a gente está. Hoje a gente está em uma feira de rua para mostrar para você o custo de vida do pessoal nordestino. Isso mesmo. Você que está curioso para saber, né? Quanto tá o custo de vida aqui do pessoal nordestino. Então, vamos a partir de agora, né, Samuca? Isso mesmo. Fiquem ligadinhos aí, não percam nem um segundo, porque vamos mostrar com exclusividade e com qualidade para você. Isso aí, pessoal. Então, como fala nosso amigo Joelson Florencio, com riquezas de detalhes. Seja bem-vindo, pessoal. Estamos aqui, ó, na cidade de Agrestina, Pernambuco. Olha aí, ó, com seus produtos, né? Olha aqui, ó, muita cenoura, pepino, chuchu, pimentão, abobrinha, olha aqui, ó. Produtos tudo fresquinho, gente. Olha o coentro, como tá bonito, ó. Olha pra aí. Olha esse chuchu, olha a qualidade. Olha a abobrinha. Bacana demais, né, pessoal? Bom dia, tudo bem? Tudo bem? Quanto tá custando o quilo da batatinha? Tá de 8. 8 reais. Cebola? Tá de 6. 6. Tomate? Tomate de 2. De 2 o quanto? Coentado. 2 reais. Olha a cenoura como tá bonita, olha. Cenoura? Cenoura é 6. 6. Pimentão? Tá 50 centavos. A unidade, né? É. Aqui tem o pepino. Tem uma falcó aqui. Tem a abobrinha. O chuchu tá quanto? Um real. Olha o mamão, gente, olha. Eita, mamão com açúcar é bom demais, viu? Esse é o... Olha, rapaz. Tá vencido. O abacate, olha. Tá vencido. Olha aí, gente. Então, fica ligadinho, pessoal, que vamos estar registrando tudo pra você, tá certo? Hoje é dia 19 de julho de 2023. Sexta-feirona, né? Dia de feira aqui. E aqui tem o feijão maduro, gente. Bom dia. Quanto tá o feijão? Opa, vem cá. Opa. Diga. Olha aí, quanto tá o feijão? R$100,00, 5. Olha aí, aqui, ó, diretamente da feira de Agrestina, ao vivo. É o amigo. Pontualmente, já aqui na hora, são 7h40. Você tá vendo que coisa boa, é? Vendendo aqui, tem um coco, é, verdinho, verdinho. Isso é um coco, chega assim, mesmo que mel. Eita. Eita, coisa boa. Aqui, olha, tem um santo mel, é, R$7,00. Tem a laranja cravo, olha aqui, olha, vê que é bonito. E ainda pra terminar tem aqui, olha, pra dar sempre, olha. A ver, o cara pode arrumar um casamento com um pé de planta desse, um pé de rosa, olha que coisa bonita. Ei. E ao vivo, e ah, muito obrigado, que Jesus te abençoe. Valeu. Eita, coisa boa. Eita, menino. Aí sim, aí, é o garoto da feira. E aqui é, tem preço e qualidade. Fala tem... com... Fala com... Com Saúba? Com Saúba, ao vivo. Ele também tinha um canal, Genilson Silva. Aonde foi procurado no YouTube, ele está ao vivo, hein? Então... Isso não é falso, isso é verdadeiro. Pode entrar no YouTube e ver Genilson Silva, no canal que tem vários seguidores. Não é pouco, não. Foi porque, felizmente, ele deu uma parada. Eita, coisa boa, muito obrigado, que Jesus te abençoe na tua jornada e no teu caminho. Que é coisa boa. Olha aí, gente, o cabo é desenrolado, o cabo é testado, né, seu Zé? Rapaz, que cabo alegre, né? É, alegre, já, meu menino manda manga de sua boa. E é. O bom é a pessoa estar alegre assim, né? Aí, e o senhor tá vendendo, tá comprando? Eu tô comprando. Tá comprando. E o que o senhor tá achando da feira hoje? É boa, cara, é boa. Tá boa. E a gente quer ser ainda, né? É, ser ainda, né? É, mas... Valeu. Olha que melancia bonita, olha. Olha pra aqui, gente. Menino. Cadê o dono, o homem da melancia? Eita, rapaz. Olha o abacaxi aqui, ó. Olha aí, ó. E é grande o abacaxi, viu? Menino do céu. Quanto tá custando um abacaxi desse? R$100, olha, gente, olha aqui. Abacaxi grande. E a melancia? 12. 12. Eita, rapaz. Meu amigo Gilvan disse que comprou uma melancia lá em São Paulo por R$45. Rapaz, menino do céu. Aqui é 12, Gilvan, olha. Olha aí, ó. Cuida, Gilvan Cardial. Olha, o movimento é esse aqui, ó. Diretamente de Agrestina. Agrestina é a cidade pernambucana que fica localizado no Agreste de Pernambuco, né? Olha aí, olha que melancia grande. Olha, essa é grande mesmo, né, rapaz? Gigante.
Olha, menino do céu. Dona mulher, quanto é uma melancia dessa? 35. Olha aí, Giovana. Olha, chega aí, Samuel. Ai, eu fico até com medo de pegar uma melancia dessa, só pra isso. Que melancia grande. Olha, gente, o tamanho da melancia. Ei, aqui tem uns... É o tamanho família, viu? 25 quilos. Olha aí, pessoal. E aqui tem tomate a um e... R$1,00. A R$1,00, rapaz. Promoção. Olha aí, gente. A R$1,00 você compra aqui já 1 quilo de tomate. Promoção. E a laranja pocã, tá quanto? R$7,00. Isso aqui é um favo de mel, gente. Isso aí é top demais. Maravilha. E você que está aí do outro lado, né? Vai matando um pouco da saudade aí do povo nordestino, seu jeito, né? Seu dialeto, seu jeito de ser, seu jeito simples, né? Acolhedor. E tem também o milho maduro, né, Dona Maria? Tudo na paz? Tudo na paz. E você, como é que tá? Tudo na paz, graças a Deus. Graças a Deus. E o milho tá quanto? Tá, o milho tá de 6 por 5, 6, 7. Olha aí, ó. 6, 7. É, 6 espigas por... É, por 7, isso, 6, 7, e 5. Quer dizer que tem vários preços. Aqui é quanto? Aí é 7 por 5. 7 espigas de milho por 5. Olha, gente, olha, tá aqui, ó. Bem fresquinho, viu? E o girimu tá quanto? Girimu tá de 3, viu? R$3. E a banana? Banana é do rapaz, ele conta no carro. Mas é R$2. Olha, R$2. R$2, moço. Olha. O mais de banana é 2 contos. Não compra banana quem não quer. O fato de banana não é. 3 palmas de banana por R$2. É. Olha aí que bacana. Tá, meu filho, é o tempo. Vem é sobrando. É sobrando. Desse jeito. Só não vender, compra quem não se quer. Estraga. Agora, para quem tem uma dúzia de menino, não leva banana para casa se não quiser. Se não quiser. Valeu pelo carinho. Olha aí, rapaz. Obrigado, viu? Eita, pessoal, que aqui, ó, tem uma carrada de feijão maduro. Dona Maria disse assim, eu vou levar o feijão todinho do meu roçado, é para feira, homem. Olha aqui, ó. Eita, menino. Esse é o feijão rosinha, é? É. Tá quanto? R$4. R$4 um moinhão desse? R$7,50. Olha. Eita, um feijãozinho desse com a galinha caipira, hein? Eita, menino. Olha aí, ó. É muito feijão, gente. É fartura. Olha. Bom demais. Seu Zé tá dando aquela ajeitadazinha aqui. E ele tem umas alfaces boas, viu? Quanto é alface, Zé? R$3. Olha. E aqui também tem o alho, tem o colorau, o cumim. Você já compra a verdura completa aí. O tempero completo, né? O tempero da carne. Isso. Gente, pra você que não sabe onde fica localizada a cidade de Agrestina, ela fica nas margens da BR-104, entre São Joaquim do Monte, Altinho, Cupira e Caruaru. Menino, olha essa melancia. Doce não, mel, viu? Quanto é a talha de melancia dessa? R$5,00. E o senhor tá debulhando aquele feijãozinho maduro, né? Tô debulhando. Olha, menino. Direto da roça. Um feijãozinho desse com a carninha de charque, hein? Ixi, Maria. É pra desmantelar o negócio. É, demais, é de melar o bigode. R$20,00. 20 quilos. Quem quiser, procura. Pode procurar a Eronice, a minha esposa. Olha aí, ó. Se ela não tiver, o senhor tá, né? Tô. Olha minha aí. Filha quer o outro banco também, o outro lado da frente. Onde tem as bolsinhas de feijão, fava. Olha aí, ó. A cenoura. E a fava tá quanto? A fava, vejo que ela tá com a... Cuida, Eronice! Olha a fava, olha a fava madura. A Eronice tá por ali. Cuida, menino! É aquela mesmo que eu falei, rapaz. Olha ela ali, ó. Olha ela ali, ó. Dona Eronice, tudo na paz, bom dia. Tudo na paz, graças a Deus. Eita, rapaz, olha aí. Tem um feijãozinho aqui, viu? Tá na labuta, né? É, isso. Olha aí, gente, ó.
Feijãozinho desse. A banana tá quanto? A banana tá de 8, de 7. Aqui é a palma completa. Palma completa de 7. Chegar aqui é só escolher a que quiser. Aqui é 7. Aí de... é 2 por 5. E hoje ela tá num preço bem alto. Aqui é o quê? Comprei. É a unidade, 2 bananas por 5. 2 bananas por 5. 2 por 5. Aqui, a prata. A prata de 3. Essa outra é de 5. Olha, 3, 5. E R$4 aqui, ó. Eita graviola bonita. Olha pra aqui. Quanta... tá de quanto? 5 quilos. 5 quilos, gente. Olha, vem pra cá. Só não compro nem o liso, nem o pirangueiro. Só não compra? O liso, nem o pirangueiro. Nem o pirangueiro. Olha aí, ó. Mas também não leva. Não leva também. Não só leva. Pra olhar. E o caju? Olha o caju. O caju é aqui, é 3 por 5. Eita, pessoal, que cheiro. É. 3 por 5. E a bacia simples, essa aqui... 4 por 5. Olha aí, olha o jambre. Esse é o jambre e a carambola. É. Aqui é quanto? 4 por 2. 4 por 2, é. Carambola, né? Uhum. E o jambre? O jambre é 5 por 2, 6. 6 por 2. Olha, gente, e o caju, gente, ó. Compra o caju e leva a castanha. É, ainda mais de brinde. De brinde. E o abacaxi tá quanto? Abacaxi é R$9. 9 contos, gente. Mas também o bicho é... é grande, é enorme. É gigante. Como é o nome do amigo? Dal. Seu Dal. É isso. Cuida, amigo. Eu. Olha aí. Top, top. Aqui é assim, gente. A gente vai perguntando o preço. Olha, quem quiser um limãozinho, né? Aquele limãozinho pra você colocar... eita, no churrasco, fazer aquele suco. O suco de limão tá quanto? 8 por 2. Que limão é esse? O seu. Eita. Olha outro aqui, ó. Esse é o galego. Esse é o galego. Agora esse aqui ela sabe. Esse aqui é quanto? Esse aí é 8. 8 por 2. E a maçã? A maçã é 4 por 5 e 1 real. 4 por 5. Meu pai assiste você lá em São Paulo. E aqui de 1 real. Meu pai, José Manuel, ele assiste você lá em São Paulo. Cuida, José Manuel. Oi, pai, o cheiro. Qual é a região de São Paulo? É São Bernardo do Campo. Um abraço pra todos de São Bernardo do Campo. José Manuel. Cuida, José Manuel. Como é o seu nome? Daniele. Daniele. Obrigado, Daniele. Olha o machixe pra fazer aquela machixada com aquela carne de charque, hein? É bom. Calabresa. Nem cachorro come. Por quê? Não sobra. Boa feira, tá? E aqui, gente, olha, aqui tem. Aqui tem aquele bolinho delicioso. Tudo na paz, abençoada. Olha aí, gente. Olha que bolo maravilhoso que deixa qualquer um com água na boca, ó. Quais são os sabores hoje? Gorda marido, que é o carro-chefe. Diz o patrão que paga o funcionário. Tem um barra branca, tem um xadrez, tem um trigo com doce de goiaba, macaxeira de coco, macaxeira sem coco, e um mesclado e um milho. Olha, tá quanto quilo? R$18, qual é? R$18 o quilo, gente. Olha que delícia, olha. É... esse daqui é o de? Esse é o barra branca. Barra branca. Esse é o guarda-marido. E esse? Esse é o macaxeira sem coco. Macaxeira sem coco. Coco e mesclado. Com coco e mesclado. E trigo com chocolate, olha. Maravilha. Cuida, menino. Fica na paz. E aqui tem um pessoal que vende café. Olha aquele cafezinho. Trigo, chocolate, só trigo. Olha. Sabor de laranja. Aqui tem a goma. Olha a goma como é. Bem fresquinha. Bom dia. Bom dia. Quanto tá custando a goma? R$9 o quilo, viu? Eita. Goma 100% natural. Excelente. Olha pra aí, gente. Muito boa. Bacana. Aqui temos a massa pra fazer bolo de moleque, né? Papo. Também muito boa. Aqui temos o café de açaí. É, esse é o café de açaí, né? Café de açaí. Bacana. Tá quanto? É R$20 meio quilo, 250 gramas, R$10. Top de linha. Como é seu nome? É Ana Paula. Olha aí, quem quiser uma massa, uma goma de qualidade, procura Ana Paula. É. Também faz tapioca também. Tapioca? Aí atrás, é. Tem aqui? Temos tapioca. Olha. Tá bom, mostra a tapioca aqui. Tapioca. É, tapioca aí. Tapioquinha quentinha, hein? Tapioca quentinha aqui, ó.
Um café, hein, gente? Olha pra aqui. Ó. Eita, chega que tá. Ó. Maravilha. Quanto tá a tapioca? Oi? Tá custando quanto? É 3,5, mas essa aqui é grátis pra você. Ô, gente, não, rapaz. Não, é leve. E é? Pois tá bom, vou pegar pra não fazer de seita, viu? Obrigado mesmo aí. Olha, gente, qual é a feira que vocês fazem? Só aqui. Só aqui. Temos saldo de quarta também. Olha aí, ó. Coco aqui ralado na hora. Coquinho ralado na hora. Saquinho de coco é R$2. R$2. Saquinho de coco é... Saquinho de coco é R$3. Tem dois preços, né? De dois e de três, né? E óleo de coco também. Óleo de coco. A R$12. Olha aí, tudo produto natural, né, rapaz? Produto natural, substância natural. Quem quiser procura. R$7. Quem quiser procura. Ana Paula. Cuida, Ana Paula. Muito obrigado. E José Wilson também. Cuida, José Wilson. Valeu, meu amigo. Obrigado valeu. Aí pela tapioca valeu. Quentinha, viu? Valeu. Eita, rapaz. Valeu, um cafezinho. Olha. Presta não. Bom não, meu. Oxi. E aí, guerreiro? Oba. Tudo na paz? Tudo bem, meu. Olha aqui, eu estou vendo o jambo no cacho mesmo, né? É, jambo. Quanto é um cacho de jambo desse? É, aqui eu tô vendendo 22 por R$2, 22 jambinho por 2. Tá barato demais, né, rapaz? É. E a macaxeira? R$2 o quilo, que é do irmão que eu tô ajudando aí também. Batata? É, R$4, que é do irmão também, que eu tô ajudando ele aí. Olha aí, como é seu nome? Meu nome é Adelso. Cuida, Adelso. É. Um abraço, Adelso. Valeu aí pelo carinho. Obrigado. Olha, que gente simpática a gente encontra, né, aqui nessas feiras. Nordestino sempre é assim. Se você perguntar, gente, aonde é um lugar, o nordestino ele é capaz até de levar você, viu? É cedo ainda, né? 8 horas da manhã. O movimento, vocês observam aí, o movimento tá... É porque o movimento mais é ali embaixo, né? É o centro da feira, né? Aqui é o centro da cidade e a gente vamos descer lá pro centro da feira. Aqui, ó, você encontra aquela galinha. Olha pra isso. Aquela galinhazinha fresquinha. Beleza? Olha aí, gente, como é. Quanto tá o quilo da galinha? R$12, filho. R$12. Olha, ela aqui já vai recheadazinha, ó. Essa daqui é uma e essa é outra. Ah, essa aqui é a de granja. Essa é matriz. E essa é matriz. É. Essa aqui, o sabor é diferenciado, né, rapaz? É gostoso. A senhora prefere a qual? A matriz. A matriz. É. Eita, uma galinhazinha tá dessa. Tá com o xerém. Ih, rapaz, é a combinação perfeita, né? É. E com feijãozinho maduro. Vai também. Vai gostoso, também, né? Com a favinha. Ô, rapaz. Que com delícia. Com a farinhazinha de mandioca. É. Um cuscuzinho, né? Ô. Ninguém nem se fala mais. Nem se fala mais, né? É. Como é o seu nome? Meu nome é Cosma. Dona Cosma, daqui mesmo de Agrestina? É. Parabéns, viu? É. Muita fartura aqui na sua cidade. Obrigada. Olha aí. E essa galinha tá quanto, essa matriz? R$13, filho, na matriz. 13 também? Aqui é 12 e a matriz é 13. Ah, aqui é 12. Essa daqui é bem aqui com minha galinha capoeira. É igualzinha, a mesma coisa. Obrigado, viu? Um abraço aí para cada um de vocês também, gente. Quero mandar um abraço para você que está também nos assistindo aí do outro lado da tela. É um prazer, né, poder estar aí na sua sala, dentro do seu aparelho, dentro do seu dispositivo digital. Tá certo? Ontem Xavier estava pegado na labuta, limpando lá o sítio e hoje resolveu gravar aqui essa feira aqui para você que gosta, né, das feiras nordestinas, né, aqui você encontra de tudo mesmo. Quanto é a banana? R$3. Olha, pessoal, quando falar palma, é isso aqui tudo, viu? A gente chama palma, outro chama penca de banana, né? R$3. Aqui chegou, escolhe a que quiser, né? E a de cozinhar? É de R$2, faz 3 por 5, tá um pouquinho salgadinho. Ah, é o dedo. Unidade, né? É. Lembrando que essa aqui as pessoas elas substituem pelo pão, né? Isso. Pra tomar aquele cafezinho. Exatamente. Bacana. Como é seu nome? Mércia. Mércia. Márcia. Cuida, Márcia. Oi. E a propaganda, como é? Banana é 3, eu tenho de 3. Banana palma é 3. Olha aí, valeu pelo carinho, viu? Olha aí, gente. Vivo, né?
Mas assim, hoje a feira ela tá mais movimentada mesmo. É, o pessoal percebe aí o clima, né? O clima tá um clima nublado. Dona Maria que faz aqui a cocadinha no meio da feira, tá por aqui. Olha aí. Opa! Já vai começar a fazer, né? Tá certo. Olha aí, gente. Dona Maria faz a cocadinha na feira. E aí, você que tá pela primeira vez. Você que está pela primeira vez aí, seja bem-vindo, tá certo? Se não é inscrito, se inscreve para acompanhar as nossas aventuras. Olha por aqui, gente. Tem um ovinho de galinha capoeira. Olha o beiju. A tapioca saindo na hora. Olha o beiju. E aqui, gente, pezinho de moleque. Quanto tá custando pé de moleque? R$2. Rapadura. Amendoim. A farinha também. Isso é a farinha de castanha ou de amendoim? Castanha e amendoim. A de castanha tá quanto? 5, qualquer uma. E tá cheirosa, viu? Olha aí, ó. Coisa boa. Aqui tem a farinha de milho torrado. Isso aqui lembra meus avós antigamente. Relava isso aqui no moinho. Ó. Olha o ovinho. E aqui tá o patrão aqui, ó. Ralando um coquinho aqui, ó. Na hora. Quanto tá um coco desse? R$4. R$4. Compra e já leva ralado, né? Já leva no ponto. Tem um óleo também. Tem óleo de coco. Óleo de coco. Quanto? R$8. Aqui é o quê? Mel. Mel. Italiano? Italiano. Quanto? R$10. Copo de linha. Um abraço. Olha, gente. E ali, pessoal, olha, aqui a gente está no clima de inverno, né? Aí tem muito milho por aqui, ó. Olha o milho maduro como tá, ó. Então é isso, pessoal. Olha, a feira segue por aqui. É muito grande essa feira, né? Ela vai até lá, a Praça Padre Cícero. Rodeando, onde tem um açougue. Onde tem a feira também das roupas. Olha, olha agora. Quanto tá a goiaba? R$6. Seis o quilo, uma mão? R$3.04 a unidade. A uva? R$13. Olha aí, gente. Obrigado. Agora tomate é 2, 6 cajuezinho. É a feira, vocês observam. Vai por ali, ó. Ali na frente tem gente como se fosse saber, ó. Agora E aqui, pessoal, tem aqueles pacotinhos, né? Os pacotinhos de verdura aqui. Olha aí, aqui tem um tempero. Olha que é tempero. Bora, negão. E bacana. Oi, Gabriel, mas faz tempo que eu lhe procuro. Tudo beleza?
Pimenta? Vai perto do pastel, viu, senhor? Eu acho que ela já tá de olho, né? Samuel, faz tempo, eu moro em Recife. Faz tempo, eu digo, vou na Gertina, vou lá pro amigo Xavier. Qual é o seu nome? É, Chico. A Benilson, chama Chico. A gente mora no Recife. Pra gente é, toda semana eu vejo você, vejo... Na chácara. É bom demais. Ei, ali não tem coisa melhor ali. Poxa, é genial. Meu irmão, foi um prazer, viu? Xavier, foi um prazer, meu irmão. Valeu, guerreiro. Valeu. Vai, Caixeira, é do Real, filho. Vai, Caixeira, agora é do Real. Olha aí, rapaz. Vocês estão vendo aí esse movimento. Eu tô indo ali, pessoal, que me chamou a atenção algo ali. E eu vou mostrar pra você o que foi que me chamou a atenção. E vai chamar a atenção você também. Você gosta de uma carninha de bode? Gosta? É bom, né? De vez em quando uma carninha. Uma na praia, gravando aí. Opa! Ei, pai, aí nosso irmão Rocimo tá dizendo: olha eu aí nessa feira, do lado desse banco. É, rapaz, olha aí, ó. Carrinha de bode. No grau a carninha aqui, viu? Olha, bem fresquinha aqui, ó. Top de linha, pessoal. Tem linguiça, carne de sol. Carne de porco, olha o pernil. Olha, menino. Olha, o bote tá quanto? O menino tá ali no telefone. Mas olha como tá bonito aqui, ó. Então, pessoal, vou finalizar aqui mandando um abraço para cada um de vocês. Sei que a gente vai deixar a desejar o preço da carne de bode. Ah, é. Mas vem pra cá pra feira. É um motivo pra você conhecer a feira. Chega pra cá. Chega pra cá. Se você não tava com vontade de conhecer, agora fica. E obrigado pelo carinho de todos vocês. Vocês são tudo desenrolado, testado e aprovado. E pai, eu quero fazer um agradecimento muito especial. Lá no Instagram eu bati os 1.500 seguidores. Já tá 1.540 seguidores. Muito obrigado a todos vocês que foram lá. E eu quero pedir desculpa por não estar dando para responder as mensagens do pessoal, porque como eu falei em uns vídeos anteriores, o Instagram não está deixando porque eu sou menor de idade. Mas eu criei uma estratégia, todos os meus novos seguidores que chegar, eu vou estar mandando um Cuida Menino lá no direct e assim a gente vamos estar conversando. Você que já é seguidor e quiser conversar comigo, deixe de seguir e siga de novo que eu vou receber a notificação e vou falar com vocês. Isso é uma aí. Estratégia, né? O canal. Sim, e também no meu canal no YouTube, muito obrigado a todos vocês que estão indo lá se inscrever. Tô rumo aos 10 mil inscritos, tá quase 7 mil inscritos e desde já muito obrigado a todos vocês. Vão lá que vocês vão gostar muito. Isso mesmo, então cuida, pessoal. Cuida, pessoal. E... olha a feira. Olha a feira. Então, pessoal, tchau e até a qualquer momento com mais uma aventura. Tamo juntos, valeu.